Fala moçada, tudo certo? Pessoal, iniciando mais um vídeo. Hoje a gente vai estar levando aqui essas novilhas e vacas secas pro curral. Vamos passar capacidade em todo o lote. E em seguida a gente vai mostrar as novilhas que pariram enquanto eu tava viajando. Todas as duas meio sangue, elas pariram aí. Tá mostrando elas e as filhas delas, certo? E em seguida a gente fala a respeito do preço do leite respectivo ao mês de abril. É, já adiantando pra vocês, se não teve melhor, já deixa nos comentários aí pra gente qual cidade você tá falando, se teve aumento, se manteve ou se teve baixa, né? Espero que baixa não, certo? E ó, depois de fazer o carrapaticida, a gente vai estar então separando alguns animais aí, vacas e novilhas, pra tá deixando pré-parto. Pessoal, se você ainda não é inscrito no canal, tá chegando agora, seja bem-vindo. Já aproveita, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. E bora lá, ó. Aqui a gente iniciou o pré-parto, pessoal, faltando 30 dias, previsão do parto. A gente seca aí as vacas, faltando 60 dias para a previsão do parto, e essas vacas ficam nesse piquete, recebendo silagem, dieta formulada pelo pessoal da Top Nutri. É, recebendo a silagem, farinha de soja e o núcleo pré-parto. Ó, uma das novilhas é a filha da Nandinha. Ó, tá bem. Cobre bem grande já. Sobe pré-parto agora. Lucas vai estar. Lucas vai pegar lá, pessoal. É. A folha pra gente ver quais animais que vão ficar no pré-parto. Daqui a pouco a gente volta. Pessoal, já fechou ali as que vão ficar no pré-parto, já apartou elas. E agora vamos fechar aqui o restante do lote pra gente já fazer o carrapaticida. Amor? Aê? Amor? Cá? Amor? Cá? Amor? Amor? Vamos? Ó a ventagem, vamos! Ai! Ai! Novilha! Se não me engano, tem dois garrote castrado aqui, pessoal. E tem essa novilha de corte, essa pintada. E uma outra ali. O restante é a novilha prenha e vaca seca. Um dos garrotes aqui meio sangue. Sobe! Amor? Ó, esse pretão aí. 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 Amor? Amor? Aí. Vila? Entra? Vila? Iraça, vamos. Ah, pá! Amor! Fogueiro, vamos! Vira! Vira! Ei, ei! Vamos! Vamos! Lá dentro! Vamos! Amor? Entra? Ai! Ei, vira! Aí, ó, estão fechados. E aí tá as novilhas e as vacas que vão ficar no pré-parto, ó. Duas novilhas, seis vacas. E a ordenha tá lavando, ó. Acabou a ordenha agora há pouco, a segunda ordenha do dia. Já tá
Formação aí, tá lavando. Pessoal, bora medicar aqui os animais em pré-parto agora. Aí o Lucas já finalizou as novilhas, o restante do lote, né? Já foi liberado, já tá na cocheira. Então nesse lote que a gente faz algumas vitaminas, o Hipercol, o vermífugo e vacina, certo? Pra tá dando entrada no pré-parto. Esse é o manejo da fazenda. Lembrando aí que faz não tem receita de bolo. Então a gente tá fazendo aqui, tá dando certo. Então bora, bora trabalhar. Vamos, vamos, vamos. Eira, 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 eira. Vamos, vamos. A gente faz o que o rapaz se também na entrada do pré-parto. Medicamento, só ali a filha da Nandinha, como tá bem chegada já, ó. Ela acabou atrasando um pouco a vinda pro pré-parto. Então já tá faltando menos de 30 dias pra previsão do parto dela, né? Aberto aqui certinho. Ó, pessoal, mostrar aqui pra vocês, não é indicação, como eu disse. Tá, o paciente tá utilizando o Efipro aqui de vitaminas, o ADE e o Fosfosal, vermífico, Hipercol, e tem as vacinas Rotavec Corona, que a gente também faz a entrada do pré-parto. Bora! Vamos! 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 Vai. Vai. Vamos. Olha só essa novilha, pessoal. Tá bonito. Vamos. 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 Vai. Vamos. Aí. Bora medicar aqui então, pessoal. Vou voltar daqui a pouco, senão o vídeo ficar muito grande. Só tô eu aqui agora. Depois a gente volta mostrando, a gente levando elas pro pré-parto. Em seguida mostrando as novilhas no estande. Beleza, tá aí, ó. Pessoal, tudo pronto aqui, já mediquei os animais. O Lucas vai só organizar ali agora para estar passando elas na pista aqui de trato dos animais do quarto lote. Já estão lá no pré-parto. E ó, tá aqui o primeiro lote, lote primíparas. Acabou de passar o segundo trato agora, os animais todos na cocheira, comendo, e quase todos, né? Ó, três estão ali. Dieta formulada pelo pessoal da Top Nutri, silagem de milho, grão reidratado de milho. Na verdade, grão reidratado de milho acabou. A gente comprou milho moído até a gente fazer o grão novamente. Certo? O núcleo, Top Nutri, farinha de soja, caroço de algodão e pré-secado de alfafa. Tá aqui, ó, a Fortaleza. Depois eu volto aqui pra mostrar ela. Bora mostrar aqui rapidão. Porque é o seguinte, a gente tá fazendo quatro resfriamentos dos animais. Quatro resfriamentos. E como eu tava... Boa. E como eu tava fazendo medicamentos dos animais, acabou atrasando. Então, a gente vai fazer resfriamento só do segundo lote agora. Certo? Tem que mostrar lá a Guga pra vocês. A Fortaleza. Mas antes vamos fechar aqui, né? Boa. Aí, mais oito animais agora no pré-parto. Agora então tem 3, 6, 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 animais no pré-parto. Ó, tá aí a Marquesa, Joana. Aí, pessoal. Isso aqui tá bem chegada já, ó. E a Marquesa tá do paciente também, pessoal. Todo giro. Vamos aguardar aí, que alguns dias, quem sabe, vem mais outra meio sangue. Tá aí o quarto lote. Lote de baixa produção, animais estão quase secando. Ou é algum tratamento antibiótico. Ó, a ovelha aqui também tá bem próxima do quarto. Bora então, pessoal, ver se a gente consegue mostrar a Guga pra vocês. E pessoal, enquanto a gente vai para pro curral ali, é o seguinte, como eu disse para vocês, preço leite não teve aumento. O adicional de mercado manteve, só que a gente perdeu um pouco na qualidade do nosso leite aqui. CCS deu média de 216 nas três análises mensais que o laticínio faz. Então, a gente perdeu 4 centavos mês passado, mês atrasado, né? Foi de mês de março R$3,09 e esse mês agora R$3,05. E a gente perdeu 4 centavos aí na qualidade do leite, certo? O restante continuou praticamente igual, então não teve muita mudança. Mas é isso, não teve aumento, o preço do leite manteve, a gente esperava que tivesse um aumento aí e não teve. Já deixa os comentários aí. Como é que tá na região de vocês? Se teve aumento, se não. Se teve aumento, qual foi? Certo? Pessoal, bora ali mostrar a Guga. Esse trator da Yama parado esses dias. A roda dele de lá estragou. Depois a gente volta lá pra mostrar a Guga. Vamos mostrar a Fortaleza aqui primeiro. Olha aí os animais. Primeiro lote, lote de primíparas. A gente tá com 3 ordenhas hoje, pessoal, fazendo, sem uso de BST. E os horários das ordenhas aí é 5 horas da manhã, a primeira ordenha. A segunda é ao meio-dia e meio. Então, ao meio-dia agora, né? A gente mudou um pouco aí. E a terceira às 7h30 da noite. E ó, tá aqui a Guga, pessoal. A Guga não, Fortaleza. Bem tranquilona, comendo aí. Depois a gente vai mostrar a bezerra dela. Certo? Eu vou incomodar ali agora, deixar ela comendo. Mas tá bonito, ó. Em outro vídeo eu trago aí pra vocês a gente fazendo a ordenha das duas. Não vi a ordenha delas ainda. Hoje cheguei um pouco mais tarde na fazenda. Cheguei no final da ordenha já. E na ordenha da tarde eu tive que fazer outras tarefas aqui e não teve como eu mostrar a ordenha. Mas segundo o Lucas, elas recém-paridas, estão um pouco aborrecidas na hora da ordenha, continuam bem mansas ainda, a gente passa a mão nelas aqui. Mas na hora da ordenha, né, pessoal, recém-parida, tá estranhando um pouco. Até por isso a Guga, depois no vídeo a gente tá mostrando pra vocês, mas ela fica querendo virar pra trás na contenção. Então, como os animais do primeiro lote são primíparas, elas são menores, a gente passou ela aqui pro segundo lote, a gente não, né? Eles, que eu tava até viajando, pra ela ficar mais apertada dentro da contenção e facilitar a ordenha, certo? Pra evitar de talvez estar machucando o funcionário aqui, o ordenhador, ou até mesmo o animal, né? Já a Fortaleza, o Lucas comentou aqui que ela fica sapateando mais. Mas acho que é questão de tempo. Elas vão amansando, certo? E ó, começou o resfriamento aqui do... segundo lote. Aqui a gente tá com 4 resfriamentos, como eu disse pra vocês. Primeiro resfriamento antes da primeira ordenha do dia. Depois, antes da segunda ordenha do dia, no intervalo da segunda e terceira ordenha do dia. E tá aí a Guga, ó.
Olha o obre dela. Fuga. Deu muito papo agora, mas ela é bem mansa. Fuga. Aí, ó. Bem mansa. Só, acho que é só questão de tempo mesmo pra ela, ficar tranquila na hora da ordenha. Ó, o obre tá um pouco inflamado ainda, né? Bem recém-parida. Ela acabou trazendo o parto e a Fortaleza adiantou, então não consegui filmar nenhum parto delas, né? Tá aí, ó, os animais segundo lote, multíparas, vacas acima de segunda cria. Ó, tá aí a feiticeira, donzela, os animais de alta produção, certo? Bora lá, pessoal, bora lá mostrar agora as bezerras e finalizar esse vídeo, né? Vamos lá, galera. Bora lá. Tá aí, pessoal, as bezerras, bezerrinha suspensa. Olha aí, ó. A vermelha, filha da feiticeira. Essa aqui não vou saber de quem elas são filhas, não, pessoal. Um tempo atrás eu até me lembrava, sabia, na verdade. Mas agora são muitas bezerras. Ó. 469, 466. Essa aqui é neta da montanha. Eu sei porque ela nasceu pedidinha, tá mais tempo aqui na casinha. Ó. Se tá dando leite ela. Ah, e pessoal, tá aqui, ó. A filha da Guga. Olha aí que baita bezerra 3 quartos, pessoal. Todas as duas filhas do Redai. Não saiu vermelha, mas saiu muito bonita. E aqui a filha da Fortaleza. Ó, acabou de dar leite aí agora. Bem bonitona. Ela saiu meio avermelhada, mas com certeza ela vai escurecer, certo? E aqui o restante das bezerras, ó. E essa aqui também é a última. Eu sei porque ela é filha da campeã. E é uma bezerra meio sangue. Então são poucas, né, pessoal? Aí a gente consegue separar, certo? Pessoal, finalizar o vídeo aqui então com a filha da Guga. Fiquei alguns dias distante do YouTube. Vamos estar voltando a gravar mais vídeos, certo? Tava tendo alguns dias de descanso aí. E é isso, ó. Baita bezerra da Guga. Não consegui filmar o parto delas, infelizmente. Tava ansioso pra acompanhar, pra mostrar pra vocês. Não deu, não foi dessa vez. Mas vamos acompanhar o desenvolvimento das bezerras, a produção das vacas, certo? Vou mostrar a ordem delas depois. Já comenta aí qual foi o preço pago no leite de vocês, quanto tava valendo na região de vocês, certo? E é isso. Mais um vídeo, né? Até o próximo, hein? Valeu!